Primeiro, eu vou apresentar para vocês essa comissária de bordo que eu tô doida para descobrir como Cláudia, primeiro. A primeira Oi. pergunta que eu quero te fazer, você conseguiu multiplicar o seu patrimônio durante o ano? Conseguia, conseguia, graças a você e ao time da RNA, que foi assim demais. E logo no início que eu comecei a assistir, comecei a fazer tudo que você põe lá para fazer os steps e consegui, né, o mercado está subindo, descendo e tal, mas assim, mais ou menos uns 13% eu já consegui já assim multiplicar e tal. E às vezes sobe para 20, desce para 18, vai para 11, mas é mais ou menos isso. E me diz uma coisa, Cláudia, conta pra gente, como você veio parar aqui na América? Era um sonho? De que lugar você é do Brasil? Ó, eu sou de Niterói, do Rio de Janeiro, né? Para quem conhece, e eu realmente eu vim para cá com 20 anos e eu vim só mesmo para pegar onda, que eu pegava onda. E eu e uma amiga minha, a gente veio só para ficar 6 meses aqui, 6 meses na Europa. A gente terminou a faculdade no Brasil e eu terminei a faculdade um ano mais cedo do que eu devia e vim para. Só para pegar onda mesmo, entendeu? Para Califórnia, o sonho de pegar onda na Califórnia, não sei o quê. Mas aí fiquei, arrumei namorado, aí casei, aí descasei, aí casei de novo, aí agora é 36 anos. Gente, essa história, Cláudia, essa história de todos nós, eu confesso que também é um pouco da minha história. Eu não vim imaginando que eu ia ficar, mas as coisas acontecem, né? E a gente acaba ficando, a gente acaba gostando, e dá no que dá. E, Cláudia, me diz uma coisa: nessa temporada toda sua de América, principalmente você como comissária de bordo, muita gente me fala o seguinte: Verina, eu não tenho tempo. Isso é uma coisa que eu sei. É que vida de comissário de bordo é uma loucura, porque eu tenho outras alunas também. Você é a melhor pessoa do mundo, eu acho, uma das, para nos responder. Cláudia, como viver na vida louca de voar para lá, voar para cá, você conseguiu fazer o curso? Só me organizando mesmo, entendeu? Porque além de a vida de comissário é doida, não tem dia certo de folga, nada disso, mas também a boa coisa é que é super flexível, dá para você também, entendeu? Mudar os dias e se organizar, entendeu? Trabalhar muito aqui, trabalhar menos ali, ou trabalhar esse dia, não trabalhar aquele. Aí eu falei, não, já que eu vou fazer o curso, eu vou me organizar. E foi isso, me organizei e fiz o curso todo, participei de tudo, hot seats, tudo, participei. E deixa eu falar uma coisa para você que está me assistindo. Muitos de vocês devem estar pensando, Verena, eu não tenho tempo, a minha vida é uma loucura. Deixa eu falar uma coisa para vocês, do fundo do meu coração. Todo mundo que está fazendo, o time RNA, que está vindo aqui para as lives, tem filho. Eu tenho alunas que vieram aqui que têm mais de 4 filhos. A gente está vendo Cláudia, comissária de bordo. Eu tenho alunos caminhoneiros. Se você botar na sua cabeça que você não vai conseguir porque você não tem tempo, realmente você não vai conseguir. O que você tem que entender é que está todo mundo no mesmo barco. Não existe pessoas que estão aqui que estão desocupadas. Todos os imigrantes estão na correria. Então, não adianta você achar que você está numa bolha, porque você não está. Todo mundo está trabalhando. Agora, a diferença é que algumas pessoas tomam a decisão de fazer acontecer, a decisão de encontrar tempo. Sabe por quê? Porque isso tem que ser prioridade na vida de vocês, caso vocês queiram ter uma vida tranquila e dar um futuro, não só para você, como para sua família. Tudo na vida tem que ser prioridade. Todo mundo está correria. Eu também estou aqui numa grande correria. Então, assim, coloca na sua vida e faz acontecer, porque se você esperar o momento certo, ele não vai chegar. E, Claudinha, como você conheceu a gente? Eu estava numa overnight, né, numa pernoite, com a amiga minha, Clau, o nome dela é Cláudia também, ela veio, foi eu e ela viemos juntas, mas agora ela mora em Maui. Aí eu fui lá, aí eu, a gente sempre, de alguma maneira, a gente é super conectada, assim, aí a gente conversando, eu falei, ai, Claudinha, agora eu vou me focalizar na minha aposentadoria. Retirement, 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 é só que eu quero pensar... Porque a gente já trabalhou nossa vida toda, entendeu? Eu quero, quando eu tiver mais velha, não trabalhar tanto, tá na parte, não sei o quê. Ela falou, eu também, estou no mesmo foco. E eu estou assistindo, eu estou following, né, essa menina Verena no Instagram, que eu nem era muito de Instagram, não sabia muito assim.
Aí ela falou, segue ela, olha as coisas dela, ela tem vídeo no YouTube também, você vai gostar. Aí eu comecei, aí adorei, entendeu? Falei, esse é o caminho mesmo, e eu falei, ah, não, agora eu vou focalizar nessa. Por alguma razão apareceu. E deixa eu falar uma coisa para vocês, olha só, você que está aí me assistindo, você pode ser bênção na vida de algum amigo, como Cláudia teve amiga dela, você também pode ajudar seus amigos, gente, é muito importante que vocês sejam ferramenta de transformação na sua comunidade, sabe por quê? Nós brasileiros somos muito críticos e reclamões, mas a gente faz pouca coisa para ajudar o outro. Então, vamos aguentar nossas críticas com os outros brasileiros e tentar ajudar quem a gente pode, nem que seja com conselho. Ah, Verena, eu dou conselho, mas ninguém me escuta. Eu vou te falar. Às vezes não é o momento da pessoa, mas você plantou a semente, você fez a sua parte, tá? Então faça a sua parte também, porque é muito bom a gente ver amigos, família florescendo. Tem muitas coisas que aconteceram na minha vida nesses últimos 10 anos aí como imigrante. É, eu consegui trazer transformação na vida de muitas pessoas e eu sou muito grata por isso. Então, participe desse grupo e seja ferramenta de transformação na vida das pessoas. Faça a sua parte, tá? Não queira ser Deus na vida das pessoas, mas faça a sua parte, beleza? E Claudinha, me conta uma coisa. Antes de você comprar o curso, você participou do Superplano, de algum evento nosso? Participei do Superplano em outubro e já que era grátis, né, eu falei, não vou perder nada e vou ver se é realmente o que eu quero fazer, porque já com os YouTubers, com tudo, eu já estava vendo que eu estava conseguindo entender. Por quê? Eu comecei a investir realmente em janeiro, entendeu, de 22, mas não sabia nada, comprei três ações, porque eu tinha uma grana, eu já trabalho há 24 anos na aviação e tal. Eu falei, eu tenho que esse dinheiro tem que render alguma coisa. Embaixo do colchão não vai render nada. Aí eu já assistia uns vídeos assim da Fidelity, não entendia nada. E com você no YouTube, nas coisas, eu já comecei a entender muita coisa. Aí eu falei, não, tem que fazer. Aí eu fiz só o super plano porque era a data assim que logo depois foi o que teve, foi o super plano. E como era, Claudinha, sua vida financeira antes dos ricos na América? Olha, eu nunca fui muito desorganizada, não. Eu era organizada, só que eu não tinha assim um foco. Então, tipo assim, eu comprava, ah, vou comprar essa blusa, vou comprar essa. Eu tinha roupa, Verena, no meu armário que eu não parava de comprar com etiquetas, entendeu? Eu não usei mais de um ano porque, ah, eu tenho dinheiro, eu vou comprar, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Assim, aí no final do ano eu limpava tudo, dava de presente para as pessoas, sem nem provar as coisas, sabe? Aí eu, com você, eu falei, cara, eu gasto muito dinheiro à toa, entendeu? Eu dou muita coisa para as pessoas. Lógico que eu gosto também de dar, mas tipo assim, aí eu falei, não. Quando eu comecei super plano, falei, acabou, não vou gastar, só vou gastar o essencial e ver o dinheiro que vai sobrar. Nossa senhora, fiquei apavorada com o dinheiro que sobrou. Mas eu já era organizada, eu já tinha comprado três casas e já vendi, já conseguia, já, entendeu? Eu era assim, mas assim, sempre gastava no credit card, meu credit score era bom, assim, eu nunca deixei de pagar e tal, mas às vezes eu não pagava tudo. Agora, não pago nada de interest. Agora eu sou, assim, super organizada. Você tá vendo, Rico na América? E outra coisa, Claudinha, não é deixar de viver. Eu penso nisso o tempo inteiro. Eu, agora que me mudei, né? Quem tá acompanhando no Instagram, me mudei. Eu tô fazendo uma limpa, né? Eu sempre faço isso de tempos em tempos, porque me dá até agonia ver a casa cheia de coisa e a gente não usa. O problema não é, gente, você comprar o que você gosta, o que você vai usar. O problema é que a gente entra no ciclo vicioso do consumismo. E isso tira a nossa vida da ansiedade, você fica cheia de coisas no armário. No final das contas, acontece o que aconteceu com Claudinha. Ela tá lá cheia de roupa com a etiqueta, porque a verdade é que a nossa vida é corrida. Se você for parar para pensar, Claudinha, quantos dias efetivamente a gente tem de folga? Que a gente tem de folga? A gente sai. A gente vai para um casamento. E a Não, gente. muito pouco, muito pouco. E comprava só por comprar mesmo, sabe? E assim, eu nem sou daquela de etiqueta, de Gucci, não sei o quê, mas eu comprava mesmo. Comprar, ah, um dia eu vou usar, entendeu? Não era nem assim, ah, eu tenho um casamento, tenho que comprar um vestido. Não era nem assim, era só comprar por comprar. Assim, eu falei, gente, não é possível, porque, entendeu? Mas tudo bem, agora sou outra, não faço mais isso, acabou.
Mas quando eu gosto de alguma coisa que eu preciso, eu compro. Mas assim, eu adoro viajar, então a gente planeja viajar. Eu não deixei de fazer as coisas que eu gosto de fazer, mas agora é organizado, entendeu? Então, Rico na América, você não vai deixar de viver, você vai, só vai dar prioridade à prioridade, você vai escolher, entendeu? Você vai escolher o que você quer. Porque não dá para ter tudo na vida ao mesmo tempo. Muitos imigrantes não vão ter, talvez, a sorte de Claudinha de ser tão organizados. E aí, Claudinha, é raro encontrar alguém igual a você aqui. Raríssimo encontrar alguém. A grande maioria está em dívidas, a grande maioria não tem nenhuma casa própria quitada, tem um mortgage. Então, Rico na América, abre seu olho. Porque para você não estar em breve tendo que fazer o que você não quer. E usar as bolsas e as roupas que você tem no armário não vão pagar seu aluguel quando você estiver doente e não puder pagar, tá? Então você precisa se organizar financeiramente. Claudinha, se você fosse listar para a gente tudo que você conquistou e aprendeu depois do curso, o que é que você nos diria? Ah, primeiro é, né, não deixar o dinheiro embaixo do colchão. Aí é, aprendi sobre a High Yield Savings Accounts, que eu nunca tinha ouvido falar, nunca. E assim, eu tenho muitos amigos americanos e tal, a gente conversa outras coisas, não fico, né, assim, nunca tinha ouvido falar. Aí aprendi as ações que eu tinha comprado antes, nenhuma deu certo, porque eu simplesmente comprei porque eu ouvi, né, alguém falar e agora não, aprendi a ver. Porque, como é que está o balanço da companhia, não sei o quê. Aprendi sobre ETF, que eu não sabia nada. E aprendi a diversificar. Assim, a quantidade de coisas que eu aprendi foi, assim, imensa. De financiamento e, sem contar da organização, mas só de financiamento foi, assim, demais. Entendeu? Por exemplo, eu tinha 401k, eu já tinha meu 401k. Mas eu investia, nos primeiros 10 anos eu nem investi. Eu match, porque eu tinha o match da companhia, mas eu nem investi nos primeiros 10 anos, entendeu? Porque eu não sabia o que fazer. Agora, não. Antes, eu já comecei a investir, mas agora eu já, pá, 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 já botei já só alguns diversificados lá e, assim, estou mais na Brokerage mesmo, na Fidelity também, porque lá tem muito mais... tem muito mais ações e outras coisas que você pode investir como ETF e tal, que a minha companhia não dá. E, mas, assim, e agora eu gosto de ler sobre finanças. Agora eu faço os cursos da Fidelity, eu já entendo as coisas, entendeu? E eu acho que, eu assim, me sinto super segura quando eu compro as coisas, as ações e os ETFs, e eu tenho certeza que vai dar certo. Para meu retirement, com certeza. E me diz uma coisa, hoje você consegue pagar o teto do seu 401k? Como é que tá isso? Você tá ali na luta para você conseguir aumentar? Como é que tá seu 401k? Eu não consigo pagar o teto do meu 401k, não. Mas eu também abri uma Roth account na Fidelity. Muito bom. Também. Só esse eu paguei o teto já do ano passado. Assim, os 6 mil eu acho que foi. Mas, eu não consigo pagar o teto ainda não, mas é porque a gente tem outros sonhos também, entendeu? Meu marido e a gente quer comprar um terreno no Havaí, quer construir uma casa, então, assim, tá tudo meio organizado, mas tá tudo balanceado, mas eu, assim, a minha companhia mete 9%, eu ponho 10% lá, e mais... O que eu ponho mais um pouquinho no meu fundo de emergência, eu sempre vou aumentando um pouquinho, eu já tenho 6 meses, mas vou botando por mês também $100 por mês, que não é nada, mas no final aumenta. E vou investindo também na Fidelity 500 por mês. Então, assim, eu tomei assim, organizadinha assim, e os 10% lá, e também viajar e passear, entendeu? Estou indo viajar daqui a pouco, então, assim. Mas no futuro, eu acho, ano que vem, eu vou conseguir aumentar mais o meu 401k. Claudinha, você está vivendo literalmente o equilíbrio da vida. Gente, quando Graças você olha para a Cláudia, né? Quando você olha para a Cláudia, sabe a sensação que eu estou tendo? Quando você falou dos potinhos, da organização, isso é muito bom, Claudinha, para as pessoas verem se inspirarem em você, porque tem muita gente que acha que vai parar de viver para investir.
Hoje mesmo eu recebi uma mensagem no Instagram, no post que eu fiz da Imigrante Quebrada, e eu vi muitos comentários que me deixam assustada, pessoas dizendo assim: eu não vou investir porque eu tenho que aproveitar a vida. E, gente, não significa que porque você vai fazer uma organização financeira, você vai deixar de viver a vida, pelo contrário. Isso que vai ser você viver a vida, quer viver a vida com paz, com tranquilidade, quitar sua casa, ter igual Claudinha, ter com que contar quando você envelhecer, e ao mesmo tempo tá distribuindo ali, igual ela faz, ó, o dinheiro nos potinhos, ah, esse aqui vai para minha viagem, esse aqui vai para o meu 401k, e você tá se organizando, sabe por quê? Porque a vida é um equilíbrio. Não é só de viagens que se vive, e não é só também de guardar 100% do que você tem sem viver a vida, tá? E vocês podem fazer isso. E pelo contrário, educação financeira é viver a vida de forma equilibrada, sem terminar, sem nada, pagando as consequências da sua vida desregrada, tá? Então isso é muito importante. Quanto você conseguiu guardar em todo esse período, Claudinha, que você estava nos Ricos na América? Quanto você conseguiu multiplicar? Quanto você conseguiu acumular? Olha, eu posso te dizer que agora eu tenho mais ou menos um pouco mais do que $50,000, o que eu acho que é uma boa quantidade. Guardado, isso aí é no meu fundo de emergência eu tenho um pouquinho, e na brokerage account eu tenho mais um pouquinho, mas isso assim, eu nunca consegui guardar esse dinheiro. Tudo bem que eu já comprei uma, né, três casas, uma eu perdi, mas tal, tenho duas casas, não sei o quê, mas assim, juntar e falar assim, que mal ou bem, vamos dizer assim, a brokerage, né, se eu quiser, eu posso cash out, eu não vou cash out, mas, tipo assim, eu acho que é um dinheiro também que eu ainda tenho, entendeu? Mas, assim, dá uma tranquilidade, sim. E eu pensava a mesma coisa também quando eu comecei a trabalhar, que eles tinham 401k, eu falei, ah, eu não vou botar não, eu quero viver agora, não sei se eu vou morrer amanhã, entendeu? Vou ficar dando dinheiro a 401k? Não. Mas foi errado, podia ter conhecido vocês antes, mas você, eu acho que não era nem nascida, mas o negócio é que tudo também vem na hora certa, entendeu? E sei lá, e a gente vai vivendo, vai aprendendo, mas mesmo assim que eu já sou mais velha, que muita gente aí, pô, se eu tivesse 20 anos agora fazendo esse curso, nem sei, ia ser rica na América muito mais cedo. E uma pergunta, Claudinha, se você tivesse começado há 20 anos atrás, você, só em um ano, você juntou 50 mil, quanto você acha que você teria hoje? Ai, nem sei, Verena, tem que fazer as contas, mas sei lá, eu acho que eu já teria mais de 1 milhão, sei lá, eu acho, não sei. Então, Rico na América, aproveita, principalmente se você está começando agora, sabe por quê? Lá na frente, você vai agradecer pelo dia de hoje, sabia? Como eu tenho certeza que Claudinha agradece lá no início, quando ela comprou a primeira casa dela. Você vai agradecer lá na frente pelo que você plantou hoje. A vida é como se fosse para você plantar uma árvore, para ela crescer e dar uma sombra. São anos e anos para uma árvore crescer, né? São anos e anos, 20, 30 anos para uma árvore, uma mangueira crescer e virar uma árvore adulta. Então, para você conseguir a sua sombra, num curto espaço de tempo, você precisa plantar hoje. Porque se você não plantar, nada vai ter para colher no futuro. Para você plantar no futuro, você precisa colher hoje. O melhor dia para você startar algo na sua vida é hoje. E o que você acha, Claudinha, assim, como é que você se sente hoje? Depois de tudo isso que você conquistou, de tudo isso que você se organizou, como é que você está se sentindo? Ah, eu me sinto super segura nas escolhas que eu estou fazendo, na organização, assim, eu me sinto super segura de saber o caminho que eu estou fazendo para minha aposentadoria, e eu sei que vai dar certo, entendeu? Eu sei que vai dar certo. E, como você falou, eu não deixei de fazer nada que eu fazia antes, entendeu? Só simplesmente organizei, também, assim, visualizei, focalizei no,
nos números, com as planilhas lá, tudo direitinho, que deu para mim ver, porque antes eu não sabia assim, entendeu? Ah, vou precisar de tanto para ter tanto por mês, e quantos mais anos que eu vou viver, e não sei o quê. Então, eu me sinto assim, super segura e privilegiada de ter conhecido vocês, entendeu? De ter participado e levar, ter tido fé mesmo. Então valeu a pena. E você me diria uma coisa, alguma coisa te impediu de você comprar o curso no dia que abriu as inscrições? Algo que você ficou na dúvida, algo que sua assim, você ficou assim, ai, não sei. Não, eu desde a jornada, assim, eu adoro o seu jeito. Eu sei que tem gente que acha que é assim e tal, mas adorei assim o seu jeito e tal. Ria, né? Certas vezes, a gente, ela falou isso mesmo, falou, entendeu? Mas eu gostava e eu falei, sabe, eu senti firmeza, sei lá. Eu falei, eu vou fazendo, se eu, entendeu? Eu vou investir em mim, porque é uma coisa que eu quero e é uma coisa que não, se não der certo. Eu compro um monte de coisa anyway, gastando dinheiro à toa, não vai ser por causa disso que, não entendeu? E eu falei, não, vai dar certo. E como eu falei, eu já assistia uns vídeos na Fidelity, não entendia nada, não entendia nada, entendeu? E só com a jornada eu já entendi um monte de coisa, com a jornada não, com o super plano. Aí eu falei, não, vou, entendeu? Tem que fazer. Eu acordei 2 horas da manhã, né, que eu vivo na Califórnia e tal. E acordei, fiz, pronto, e assim, ainda bem que eu fiz, já tenho uma outra amiga minha que já fez também, acabou de fazer, a minha amiga mesmo que me aconselhou ainda não conseguiu fazer, mas ela vai, e eu falo com um monte de gente, e assim, eu tenho um monte de amigo americano que falaram, já começou o curso em inglês? Eu falei, não, ainda não, mas, entendeu, que a gente conversa sobre finanças, eu conversa sobre as coisas que eu aprendi, que eu aprendo e como que eu estou fazendo e anyway. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Ainda falta 3 perguntas para eu fazer para a Cláudia. Mas se você que está aqui na audiência tiver qualquer pergunta para a Cláudia, coloque nos comentários que quando eu acabar as minhas perguntas, eu vou ler as perguntas de vocês, fechado? Então, se você ficou com alguma dúvida aqui na conversa, se tem algo que você gostaria de perguntar a essa comissária de bordo brasileira que mora nos Estados Unidos, coloque aí nos comentários que no final eu vou ler a sua pergunta. E Claudinha, você chegou a buscar outras soluções? Porque seu inglês é maravilhoso, você já tem 36 anos de América. Teve um tempo que você pensou assim, pô, sabe de uma coisa? Eu vou buscar um curso em inglês, porque eu moro nos Estados Unidos, vou buscar um curso em inglês. Você chegou a pensar algo assim, buscar outra solução? De financiamento, você quer dizer? Não. De um curso, de fazer outro curso em Curso. inglês. Em vez de fazer um Olha, inglês com a gente, você fazer um inglês. quando eu cheguei aqui, eu, como eu falei, eu não vim para ficar, eu vim para pegar onda, me divertir, passear, ficar 1 ano viajando. Mas aí, quando eu resolvi ficar aqui, eu falei, eu tenho que aprender inglês, entendeu? Eu não vou ficar aqui sem falar inglês. Que eu vi, assim, comecei a trabalhar em restaurante, eu vi a gente, assim, que já estava aqui há 20 anos e não falava inglês. Eu falei, gente, não é possível, porque, tipo assim, entendeu? Eu não vou querer ser, não, desmoralizando nenhum trabalho, mas eu falei, eu tenho que crescer aqui, entendeu? Eu não vou ficar sendo ajudante de garçonete o resto da minha vida porque eu não falo inglês, entendeu? Aí eu fiz college, eu fiz curso de college mesmo, de inglês, eu fiz. Aconselho a todo mundo a fazer. Você vive aqui, nem que você vá para o Brasil. Pensa em voltar para o Brasil, que eu pensava também em voltar para o Brasil. Agora eu não tenho mais esse pensamento. Mas se você for para o Brasil falando inglês bom, tem muitas portas que se abrem para você, entendeu? Outras portas. E então eu fiz o college, sim. Faço cursos, eu faço uns outros cursos assim, faço cursos de meditação, de coisa assim que eu gosto. Mas eu aconselho a todo mundo a fazer curso de inglês, ainda mais agora que você pode fazer online. Então, não tem desculpa de não fazer, eu acho, agora.
Ô, Claudinho, o que mais te ajudou dentro do curso? Porque a gente tem uma série de coisas acontecendo lá dentro. A gente tem monitoria, hot seats, as aulas gravadas, a gente tem a comunidade do Facebook, a gente tem os tira dúvidas pelo WhatsApp, a gente tem o time Ricos na América lá de prontidão para ajudar vocês. Se você fosse analisar na trajetória do curso, o que mais te ajudou a você ter os resultados que você tem? Eu acho que foi fazendo os hot seats e a monitoria. Mas para te falar a verdade, tudo me ajudou. O curso é assim, para mim, não tem igual. É 100%. Eu gosto de estudar. Então, assim, poder ver os vídeos over and over and over again, poder falar com as pessoas no Facebook, ler artigos que as pessoas põem. Dividir aquilo, ter aquele Facebook que é só de finanças, não tem igual, não tem nada mais, entendeu? A gente não fala de nada mais e é todo mundo tentando ajudar todo mundo. O RNA, o time, o Jonathan, a Ana Maria, a Yasmin, todo mundo, assim, nota 1.000 para eles, eu sempre falo isso. Eu acho que a organização do curso foi o que tudo me ajudou, mas tem que fazer o hot seat e a monitoria. Eu falo para todo mundo, se não for participar dessas coisas, não faz, porque é muito fácil você deixar para lá, entendeu? E, eu tenho que fazer isso, eu tenho que fazer aquilo, todo mundo tem que fazer um monte de coisa, entendeu? Então, você acaba não assistindo e não faz perguntas e, não sei, eu acho que o hot seat e a monitoria é muito importante. Eu vou responder uma pergunta e a segunda é para Claudinha. A pergunta é, Claudinha, explica aí sobre o teto do 401k e diz como é que fala teto do 401k em inglês. Agora sim, não estou nem me lembrando muito bem, mas o teto é everything, tudo, a quantidade que você pode investir em um ano no seu 401k. E é uma porcentagem, eu esqueci qual é a porcentagem, mas a porcentagem do seu salário você pode investir, dependendo da sua idade também, eu acho, você pode investir no seu 401k. Agora, como é que chama isso em inglês? Eu esqueci, que quando eu falo português, às vezes eu esqueço que falo inglês, Não. mas é isso. Então, por exemplo, eu sei que eu acho que no, o meu teto, eu acho que já está acima de 25 mil, eu acho, uma coisa assim, entendeu? Que eu poderia, 25 mil dólares que eu poderia investir por ano no meu 401k, eu acho. Ó, gente, cada canal fala de um jeito. Eu já vi canal falando de roof. Do teto mesmo, roof. Já vi canal falando de ceiling, já vi canal falando de maximization. Então, depende do canal de finanças. Então, assim, você maximizar seu 401k. Por quê? Porque tem um teto. Vamos dizer, Verena, por que que eu tenho que pagar o teto? Porque vamos dizer que a empresa que você trabalha dá um match. Verena, o que é o match? É quando você coloca 100 dólares no seu plano de aposentadoria e a empresa coloca mais 100 para te ajudar a se aposentar. Então, e o nome disso, gente, é Money on the Table, dinheiro de graça, literalmente. Então, eu aconselho para vocês, antes de fazer qualquer coisa, qualquer outro plano, vocês, se a empresa de vocês dá um match, paguem o teto, sabe por quê? Porque é dinheiro na mesa que vocês estão deixando. Então, se a empresa der um match, você tenta pagar o máximo possível permitido para que você tenha 100% de retorno com o valor que a empresa vai colocar ali. Tá? Cada ano esses valores mudam de acordo com a lei americana. Se eu não me engano, estava 21 mil. Me corrijam se eu estiver errado aí, quem está nos comentários e está aí no Google. Ano passado, se eu não me engano, era 19.500. Então, tentem colocar os seus 50% para vocês receberem os 50% da empresa e vocês acelerarem a aposentadoria de vocês. Pessoal, imagina se o teto vocês conseguem colocar 20 por ano, 20 mil dólares por ano. Isso é muito bom. Ah, Verena, mas eu estou deprimida porque eu podia ter começado antes. Gente, não olha o que passou, sabe por quê? É melhor você se aposentar com alguma coisa no banco do que você se aposentar sem nada. É melhor você ainda correr atrás para ter algo com o que contar do que você não tem nada com o que contar, tá certo? Não fica olhando para trás, não, chorando pelo leite derramado, porque o tempo não volta. A gente tem que focar o que a gente tem daqui para frente e focar em correr atrás. Claudinha, por que você perdeu a casa? E se você tem dicas para
ela é para o imigrante comprar casa aqui nos Estados Unidos? Quais são as dicas de você ter conseguido comprar tantas casas? Qual conselho que você dá? Bom, a primeira casa eu comprei porque eu consegui juntar o dinheiro mesmo trabalhando, fazendo dinheiro. Aí eu refinanciei essa casa e peguei o dinheiro e comprei mais duas outras casas. Uma em Las Vegas, não comprei necessariamente na Califórnia porque era muito caro, mas eu comprei uma em Las Vegas que o aluguel pagava a prestação da casa, então praticamente eu só botei o dinheiro down. E a outra casa também é a mesma coisa, só que eu comprei na Flórida, num lugar que na época não tinha nem muita casa, estava começando a se desenvolver, que chama Vero Beach. Só que aí teve o crash, o crash imobiliário, entendeu? E aí eu consegui. A minha casa de Santa Cruz, não. A minha casa de Santa Cruz, eu morava, então estava tudo certo. E eu trabalhando, eu pagava pela mortgage. A casa de Vegas, eu consegui refinanciar pelo banco e eles me deram um desconto enorme para mim manter a casa. E eu mesmo falando com o banco. E a casa da Flórida, o banco não quis financiar. Eu falei, então, se você não quer financiar, eu te devolvo a casa. Aí eles falaram: ah, você tem que fazer um short sale. Eu falei: eu não vou fazer short sale e não vou fazer bankruptcy também. Eu vou te devolver a casa, porque a casa, o aluguel da casa, para você ver, na época, foi de 1.200 dólares por mês. Eu não conseguia alugar a casa por 400 dólares por mês. Não conseguia. Então foi assim: aí eu falei: eu não vou ficar pagando isso, tudo bem, eu arrisquei. Ah, perdi, como muita gente perdeu, mas entendeu? Não continuei, né, tirando, aí afundando cada vez mais, e para mim valeu a pena, aprendi, foi bom, e hoje em dia tá ótimo, entendeu? Não, nem assim, nem sinto nenhuma diferença, mas eu aconselho, eu fiz um curso de imóveis, de compra de imóveis, não curso para ter a licença, não, curso de. Para aprender a comprar, o que que você faz, vai no banco, com quem que você fala, o que acontece sobre escrow, sobre isso, sobre aquilo, qual é o processo, entendeu? E eu aprendi, E, entendeu? Claudinha, se você fosse dar um conselho no momento atual para quem está pensando em comprar casa, você que já comprou três no passado, e passou por diversos momentos da economia e está lucrando com alguma das suas casas, qual conselho você daria para esse momento atual, no qual os juros estão altos, o preço das casas altas? Você acha que ainda assim, nesse cenário atual, você acha que vale a pena comprar? Olha, eu acho que se você conseguir uns juros, vamos dizer, até de 5%, tudo bem. As minhas casas agora são financiadas porque os juros abaixou e tal. Eu consegui uns juros ótimos, de 2,50, 2,5, sei lá. Mas eu acho que até se você tiver o dinheiro down, tiver a sua reserva de emergência, e aí tiver. Você sabe que seu trabalho está tudo certinho, entendeu? Não tem muito problema. Eu acho que vale a pena comprar uma casa, entendeu? Eu acho, pessoalmente. Mas, de novo, você tem que estar organizada, você tem que saber que seu trabalho vai estar lá. É lógico que pode um imprevisto acontecer, você ficar doente, cair, sei lá, isso aí não dá para planejar, entendeu? Mas assim, eu acho que. Se você realmente quer, se você puder esperar, eu esperava mais um pouquinho e continuava juntando dinheiro do down, entendeu? Porque quanto mais down você põe, menor a sua prestação. Então, se você não está na pressa, eu esperaria um pouco agora. Mas, por exemplo, eu e meu marido, a gente está olhando num lugar para comprar, que é o nosso novo sonho agora, é comprar um lugar no Havaí. A gente está olhando, entendeu? E se aparecer a propriedade certa que a gente quer, a gente já está organizado, a gente vai vender umas coisas que a gente tem, se a gente pegar esse dinheiro e papapá, a gente vai fazer também, entendeu? Mas tem que ficar organizado. Uau, Claudinha, como você. Eu tô saindo dessa live assim, querendo sonhar mais, né? Porque você traz muito isso de comprar sua casa no Havaí, de realizar seus sonhos. Gente, a vida na América tem que ser essa vida, sabe por quê?
A gente pagou um preço muito alto para sair daqui sem nada, sem sonhos, sem viagens, sem conhecer o mundo, sem viver a vida. A única certeza que a gente tem desse jogo da vida é que a gente não sai vivo. Então, vocês não precisam trabalhar para viver, não. Vocês precisam viver para trabalhar, né? Não, na verdade é o contrário. Vocês precisam viver também, aproveitar o que esse país tem, não só se matar de trabalhar. Não é só viver de trabalhar, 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 pagar aluguel e no final não ter nada. Vocês precisam entender que a educação financeira é sobre equilíbrio para conseguir ter tudo que você quer. Talvez não ao mesmo tempo. Você não vai conseguir ter tudo ao mesmo tempo. Ninguém consegue ter tudo ao mesmo tempo. Só se você for filha de Bill Gates ou herdeira, né? Aí você consegue. Mas se esse não é o seu caso, você precisa ter o equilíbrio e aprender a organizar, igual Claudinha explicou para vocês aqui. Outra coisa que eu estou olhando aqui enquanto Claudinha estava conversando, tô olhando aqui, o teto do 401k hoje, em 2023, são 22 mil dólares e 500. E eles falam, eles falam assim, the basic employee contribution limit, tá? Então, também tem essa forma de vocês buscarem aí. Limit increases, tá? Olha aí e fica atento. E outra, tem aulas no curso sobre isso, explicando tudo bonitinho, passo a passo, como fazer. Tem hot seats para você tirar dúvida. Então, fiquem tranquilos que vocês vão aprender isso mais para frente. E, Claudinha, se você fosse dar um conselho para aquela Claudinha do passado, se você hoje conseguisse entrar numa máquina do tempo, voltar no tempo, lá, 20 anos atrás, e você encontrasse hoje com aquela Claudinha, o que é que você diria para ela? Eu diria, tem que fazer o curso. Porque educação financeira, investir em você, não tem preço, entendeu? O que você paga para o curso, você ganha 1.000 vezes mais do que você investiu. E é uma coisa que você leva com você, entendeu? Por exemplo, o curso me levou a fazer outras coisas que eu entendo, que eu faço os outros cursos na Fidelis, que agora eu gosto, que. Sei lá, traz a segurança, como você diz, traz uma calma, e como você diz também, a gente paga um preço muito alto de estar aqui. Eu estava no Brasil com a minha família, dói no coração quando eu saio, entendeu? Mas é a vida que eu escolhi aqui, entendeu? Então, para viver bem, viver calma com seu marido, com a sua família, se você tem filhos e tal, e você. Tem que investir em você, e você tem que acreditar, e tem que focalizar, e tem que seguir as regras, tem que seguir passo a passo, entendeu? Tem que fazer as coisas. Ai, Claudinha, que maravilha falar com você. Parece que a gente sai aqui dessas lives assim, ó. Animado. E Claudinha, queria muito agradecer sua participação, dizer que você foi bênção aqui pra gente, com certeza. Muita gente se sentiu inspirada na sua trajetória de compra de casa, de crescer. Parabéns pela vida que você está criando, por essa vida, construindo a vida dos seus sonhos, desde quando você veio aqui em busca do surf e agora você ter conquistado tudo isso que você conquistou, tá? Eu acho que pessoas como você levanta outras pessoas com testemunho de vida, sabia? Tem muito imigrante que acha, Claudinha, que não é possível, que acha que não é possível estudar, que não é possível falar inglês, que não é possível ser comissária de bordo nos Estados Unidos porque os americanos são melhores, porque eles nunca vão conseguir. Então, assim, qual a mensagem final você daria para esse imigrante que está do outro lado, desesperançoso, achando que não consegue, principalmente você que teve tantas conquistas? Eu acho que se você focalizar e você quiser, você consegue, entendeu? Você consegue. E acredito em você, investe em você, porque é isso que vale a pena. E assim, eu não me sinto assim porque eu estou aqui, porque eu tenho accent ou whatever, que eu sou menos do que eles, entendeu? Porque você sendo correto também é uma coisa que eu acho que, né, honesto, correto, fazer as coisas direito, sem tentar dar aquele jeitinho brasileiro, meio esquecer um pouquinho disso, fazer as coisas direito, entendeu? Eu acho que dá certo. E o meu conselho é: acredita em você, invista em você, faça esse curso lógico, como você fala, devia ter sido ensinado quando a gente tinha 13 anos de idade, que eu fico, agora eu fico explicando esse curso pro meu sobrinho no Brasil, entendeu? Mas é lógico que eles não querem, mas
Você tem que saber se organizar, tem que saber, não tem jeito. Você tem que seguir as regras, tem que fazer as coisas e dá certo. Se você for assim, vai dar certo. Pode ser que dê errado, como deu com a minha casa, mas não deu errado. Eu aprendi a conversar com o banco, aprendi isso, aprendi aquilo. Você sempre aprende alguma coisa, entendeu? E tem que falar inglês. Você mora aqui, você tem que falar inglês. Falar com acento ou não, fala. Mas falar correto seria melhor. Então, faz um curso, faz o curso. E que vai dar certo. Eu tenho certeza que vai dar certo. E gente, deixa eu falar uma coisa, quando eu falo de criança mimada, não se comparem com os gringos. Primeiro que eles nasceram aqui, segundo que cada um tem sua caminhada. Quando eu falo criança mimada, é que em vez dos brasileiros estarem focando nos objetivos, eles querem fazer o que quer. E quem faz o que quer é criança mimada, sim. Não importa se vocês trabalham muito, se no final esse trabalho não está sendo bem aproveitado. Não importa se você me diz assim, Verena, eu me acabo de trabalhar e eu não sou igual aos gringos, porque eu trabalho e eles que são preguiçosos. Eu não estou falando de preguiça. Se você trabalha o dia inteiro e não está dando fruto, você sim é uma criança mimada. Porque você não quer fazer o que tem que ser feito para alcançar aquilo que você veio buscar, tá? E evitem se comparar. Se comparem com você mesmo, tá certo? Evitem se comparar. Sabe por quê? Quando você se compara com você mesmo, você avança. Quando você fica buscando desculpinhas e pessoas que estão piores do que você para você se sentir melhor, você não cresce. Enxergue seus problemas, enxergue suas dificuldades e avance. Para de buscar muleta para vocês se desculparem pelo que não foi feito até hoje, tá certo? Vamos tirar essa grade que está dentro dos seus olhos, parar de dar desculpa para tudo na vida, encarar os seus erros, igual a Cláudia falou aqui da compra da casa, mas ela também encarou como um crescimento. Então, foquem em crescer, tá certo? Isso que é importante. Coloca no seu coração que você está aqui para evoluir, não para dar desculpinha esfarrapada, beleza? Muito obrigada, Claudinha. Que Deus te abençoe. E até a noite, pessoal. Um Obrigada. abraço. Tchau, tchau. Tá bom, tchau. Beijos.